Olá, bem-vindos ao momento de oração. Pressione o botão inscrever-se e vamos juntos encontrar paz na fé. Senhor Deus, Pai de toda a criação e fonte inesgotável de sabedoria, começamos este momento sagrado de comunhão e reflexão, elevando nossas mentes e corações para meditar sobre as verdades profundas que governam a jornada da nossa alma e que nos ensinam sobre a fragilidade do ego e a solidez da fé interior. Reconhecemos a Tua soberania sobre todas as coisas e, com reverência, pedimos que a Tua luz ilumine as sombras da nossa personalidade, especialmente aquelas onde a soberba encontra terreno fértil para brotar, ameaçando a nossa estabilidade e a integridade do nosso caminho espiritual. Estamos aqui para despir o nosso interior de todo o orgulho que nos afasta da Tua graça, de toda a arrogância que nos impede de aprender e de todo o excesso de autoconfiança que ignora a Tua mão poderosa em nossas vidas, pois a Tua palavra é clara e eterna. A soberba precede a ruína e o espírito altivo a queda. É uma lição que se repete em cada esquina da história humana. Um eco da primeira desobediência, um aviso solene de que a elevação sem alicerce de humildade é apenas uma preparação para uma queda ainda maior, mais dolorosa e mais isolada. Pedimos neste instante a mansidão que desarma a vaidade, a serenidade que silencia a necessidade de aplausos e a profunda consciência de que somos meros instrumentos em Tuas mãos, e que qualquer mérito ou sucesso que alcancemos é, antes de tudo, um reflexo da Tua benevolência e da Tua capacitação, e jamais uma obra exclusiva da nossa própria força ou inteligência. Que o Espírito Santo nos convença do pecado da presunção, da ilusão de que podemos caminhar sozinhos, de que somos autossuficientes e de que a nossa visão é a única verdade. Uma cegueira espiritual que nos isola da correção fraterna e da Tua orientação divina. O soberbo constrói muralhas em torno de si, não para proteção, mas para isolamento, criando uma prisão de autoelogio, onde a única voz audível é a sua própria. E essa voz, Senhor, nem sempre é a voz da verdade, mas sim o eco distorcido de um ego inflado e faminto por reconhecimento. Libertai-nos, ó Pai, da armadilha de buscar o nosso valor na comparação com os outros, de medir o nosso sucesso pelo fracasso alheio, ou de definir a nossa identidade pelos bens que possuímos ou pelos títulos que ostentamos. Que o nosso único e verdadeiro valor seja encontrado na Tua aprovação e no selo do amor que colocaste em cada um de nós, ao nos criar à Tua imagem e semelhança. Ensina-nos que a verdadeira grandeza reside na capacidade de servir em silêncio, de perdoar sem guardar rancor, e de reconhecer os próprios erros com a coragem e a humildade de quem deseja genuinamente recomeçar e ser moldado. A soberba nos faz rígidos, incapazes de dobrar a cerviz, transformando-nos em mastros fixos que não conseguem acompanhar as correntes da Tua vontade. E essa resistência é o cerne da nossa infelicidade. E agora, Pai, voltamos nosso olhar para a segunda parte desta meditação, que é a contraparte positiva e libertadora da humildade. A convicção. Em um mundo repleto de vozes críticas, de olhares julgadores e de expectativas esmagadoras, é fácil para a semente da dúvida ser plantada e florescer em nossa mente, paralisando a nossa ação e minando a nossa força. O mundo nos ensina a buscar o crédito, a validação externa, o endosso da multidão para que possamos nos sentir dignos de prosseguir. Mas Tu, Senhor, nos ensinas uma verdade mais profunda e inabalável. Ninguém precisa acreditar em Você, a não ser Você mesmo, e essa crença precisa ser fundamentada na rocha, que é a Tua promessa, e não no pântano movediço da opinião alheia. A verdadeira autoconfiança, a convicção que move montanhas, não é a arrogância do soberbo, mas a certeza tranquila do filho amado que sabe quem o chamou e quem o capacitou. É a fé inquebrantável em nossa identidade dada por Ti, independentemente do que as circunstâncias ou as pessoas possam dizer ou pensar a nosso respeito. Quantas vezes, Senhor, deixamos de dar um passo de fé, de assumir um risco necessário, de empreender um projeto que ardia em nosso coração, apenas porque esperávamos a permissão ou o incentivo de alguém que nunca viria, quebramos,
Neste momento, as cadeias da dependência de aprovação. Rompemos com o ciclo vicioso de moldar nossa vida para caber nos critérios dos outros. Pedimos a visão clara para enxergar em nós o potencial que tu nos deste, os dons que nos confiaste e a missão única que só nós podemos cumprir. Concede-nos a audácia da mansidão, a coragem de ser quem somos, sem máscaras e sem a necessidade desesperada de provar algo a alguém que não seja o nosso próprio coração e o teu Espírito Santo que nele habita. Se o mundo não nos compreende, se somos julgados por sermos diferentes, se os nossos sonhos parecem loucura aos olhos de quem só enxerga o material e o imediato, que essa incompreensão não seja um peso, mas sim uma confirmação de que estamos operando em uma frequência mais elevada, alinhada aos propósitos eternos que tu estabeleceste. Que a nossa convicção seja uma oração constante. O soberbo busca autoafirmação para preencher um vazio interno. A pessoa de fé busca convicção para realizar a plenitude que já foi depositada nela. A soberba é um grito desesperado. A convicção é um sussurro firme. O soberbo precisa do palco. A pessoa de fé precisa apenas do solo sob seus pés para avançar, sabendo que tu és o seu caminho e a sua força. Ajuda-nos a discernir entre a crítica construtiva, que visa o nosso crescimento, e o ataque destrutivo que visa apenas a nossa paralisação. Dá-nos a sabedoria para filtrar as palavras, rejeitando a seta envenenada e acolhendo a semente do aperfeiçoamento, e que mesmo a seta envenenada seja incapaz de ferir a nossa alma, pois a nossa armadura é a fé, e o nosso escudo é a oração. Pedimos que o espírito de comparação, que é irmão gêmeo da soberba, seja completamente aniquilado em nosso ser. Não precisamos ser melhores ou piores que ninguém. Precisamos ser a nossa melhor versão, a versão que tu idealizaste para o mundo. Muitos de nós carregamos cicatrizes de quedas causadas pela nossa própria arrogância ou pela falta de humildade. Reconhecemos, Senhor, que em momentos de sucesso, permitimos que a glória subisse à nossa cabeça, e nessa vertigem, perdemos o senso de direção e caímos. Neste momento de contrição, pedimos a cura das feridas da queda. Curai-nos do ressentimento que nutrimos contra nós mesmos por termos falhado e contra aqueles que testemunharam o nosso erro. Que a nossa queda não seja o ponto final, mas sim a vírgula que introduz uma nova e mais sólida sentença em nossa história. Que aprendamos com o erro do passado, não para nos punirmos, mas para construirmos um futuro alicerçado na rocha da tua palavra e na humildade da perseverança. A queda, se acolhida com humildade, ensina mais do que 1000 vitórias conquistadas com orgulho. Transformai a nossa vergonha em sabedoria, a nossa frustração em combustível para a resiliência e a nossa dor em uma fonte de empatia para com aqueles que também tropeçam e caem. A soberba nos faz acreditar que estamos no controle absoluto, e o controle absoluto é uma ilusão perigosa. A humildade, por outro lado, nos faz confiar, descansar e entregar o leme da nossa embarcação em tuas mãos, sabendo que só tu conheces o porto seguro. Que a nossa convicção interna seja a âncora que nos mantém firmes nas tempestades. Quando as ondas da dúvida batem, quando as vozes do desânimo gritam, que possamos ouvir o eco silencioso e poderoso dentro de nós. Eu sou amado, eu sou capaz, eu fui chamado, eu sou um vencedor em Cristo. Esta não é uma afirmação de ego, mas sim uma declaração de fé no Deus que não erra, no Deus que nos deu talentos e no Deus que caminha ao nosso lado. É a convicção que não precisa de testemunhas externas para ser válida. Ela se sustenta na verdade de quem tu és para nós. Pedimos por aqueles que foram feridos pela soberba de outros, por aqueles que sofreram injustiças, calúnias e humilhações nas mãos de pessoas que se sentiam superiores. Que o teu bálsamo de Gileade cure essas almas, que eles não permitam que a arrogância alheia contamine a sua própria jornada, nem que as palavras de desdém minem a sua autoconfiança. Ajuda-os a manter a convicção em seu próprio valor, mesmo quando são desprezados, e a responder à altivez com a serenidade da humildade. Pois a tua palavra nos ensina que a vingança e o juízo te pertencem, e que a nós cabe o amor e a oração.
Que eles entendam profundamente que o erro dos outros é a responsabilidade dos outros, e que a sua missão é prosseguir com a cabeça erguida, não por arrogância, mas pela dignidade que tu lhes conferiste. Que eles possam perdoar a presunção alheia, não porque o outro mereça, mas porque o perdão liberta a alma de quem perdoa. E essa libertação é essencial para cultivar a convicção e a paz interior. Ó Senhor, infunde em nós a verdadeira e santa humildade, a humildade que não se rebaixa, mas que se coloca no seu devido lugar diante da majestade de Deus e da igualdade com o próximo. Que a nossa sede de aprovação seja substituída pela sede de justiça e de verdade. Que a nossa busca por reconhecimento seja transformada em uma busca por servir, pois é servindo que encontramos a nossa verdadeira plenitude. Que a nossa voz interna, aquela que nos afirma e nos impulsiona, seja a tua voz, ecoando o potencial que jaz adormecido em nosso espírito, e que o nosso caminho seja pavimentado, não com as pedras de elogios vazios, mas com a solidez da convicção de que tu estás conosco, de que nos chamas pelo nome, e de que os planos que tens para nós são de paz e não de mal, para nos dar o fim que desejamos, um fim de esperança e realização que transcende o entendimento humano. Que a nossa oração seja menos sobre pedir e mais sobre agradecer, pois a gratidão é a forma mais elevada de humildade, o reconhecimento de que tudo nos é dado por tua infinita graça e misericórdia. E a partir desta gratidão, emerge a convicção de que somos sustentados por ti, de que as nossas mãos podem ser pequenas, mas aquele que nos capacita é o Todo-Poderoso. Derruba, ó Deus, todo o ídolo que construímos para nós mesmos, toda a imagem falsa que tentamos projetar para o mundo. Que caia por terra a necessidade de parecer fortes quando na verdade estamos fracos, de parecer ricos quando estamos endividados espiritualmente, e de parecer sábios quando a nossa verdadeira sabedoria reside em reconhecer a nossa ignorância e buscar a tua instrução. Que o despojamento do ego seja o nosso maior tesouro, pois é no vazio da nossa soberba que a tua plenitude pode finalmente habitar. Dá-nos a coragem de ser vulneráveis, pois a vulnerabilidade, quando vivida na fé, é a antítese da arrogância e o prenúncio da cura verdadeira. A pessoa humilde se permite ser ajudada, ser corrigida e ser amada em sua imperfeição, e essa permissão é o maior ato de fé na bondade e no propósito do próximo. O soberbo, fechado em sua fortaleza, impede a entrada de qualquer ajuda, condenando-se à solidão do auto-engano. Que a nossa vida seja, portanto, um testemunho da libertação que advém de se prostrar diante de ti e de se levantar com a certeza de que, aos teus olhos, somos mais do que suficientes, pois o nosso valor é incondicional. Pedimos a bênção da perseverança, para que, armados com a humildade, possamos enfrentar os gigantes da incredulidade e da crítica. Que a crítica externa, que muitas vezes é apenas a projeção das frustrações alheias, não encontre ressonância em nossa alma, se a nossa convicção for sólida, se estivermos alinhados com o teu propósito, que as palavras de desânimo se tornem apenas um ruído de fundo, incapaz de desviar o nosso foco. Que a nossa mente seja um campo de batalha onde a fé triunfa sobre a dúvida, e onde a humildade destrona o ego, a cada instante, em cada decisão. Queremos viver uma vida que prove que é possível ser forte na fé e ao mesmo tempo manso no espírito, ser determinado no propósito e ao mesmo tempo aberto à correção. Queremos ser a personificação viva da verdade de que a queda não é o fim, mas um convite à reconstrução sobre bases mais firmes. Bases que não podem ser abaladas pelo vento da lisonja ou pelo furacão da crítica. Que a nossa alma possa repetir a cada manhã: eu sou quem Deus diz que eu sou, e é isso que basta. Esta convicção, Senhor, não é estática. Ela é um fogo que precisa ser alimentado diariamente pela oração, pela leitura da Tua palavra e pela comunhão sincera contigo. Que não permitamos que o cansaço ou as distrações do mundo apaguem essa chama interior. Que o nosso olhar esteja fixo no horizonte, onde o Teu chamado nos espera, e que os nossos passos sejam guiados pela bússola da humildade, que aponta sempre para a dependência de Ti.
que possamos reconhecer que o maior obstáculo ao nosso crescimento e à nossa felicidade não está fora de nós, nas circunstâncias ou nas pessoas, mas sim dentro de nós, na obstinação do nosso ego em querer ter razão, em querer dominar e em querer ser adorado. E quando essa sombra de soberba tentar se levantar, que a voz da convicção, a voz da nossa identidade em Cristo, a derrube instantaneamente. Que a nossa força seja a capacidade de nos curvar, pois só quem se curva diante de ti consegue se levantar verdadeiramente. Que a cura da arrogância nos liberte para amar e servir de forma desinteressada. Que a certeza do nosso valor nos liberte para não temer o fracasso, pois o fracasso é apenas um feedback, um reajuste de rota, e não uma definição do nosso ser. Que a nossa fé seja tão grande que a opinião dos homens se torne irrelevante diante da magnificência do teu olhar sobre nós. Que a nossa busca seja por um amém interno, um amém que ressoa no silêncio da nossa alma, e que é mais valioso que 1000 aplausos ruidosos e passageiros. Que a nossa vida seja um testemunho silencioso de que a verdadeira vitória é a conquista da humildade, e a verdadeira liberdade é a convicção inabalável no plano que tu traçaste. Que todo aquele que se sente diminuído, que se sente incapaz ou que foi esmagado pela palavra destrutiva, receba agora a unção da força interior e a certeza de que a semente da grandeza já está plantada em seu coração e que o jardineiro dessa semente é o Espírito Santo. Acreditamos, Senhor, na tua promessa de restauração, de cura e de elevação, mas sabemos que essa elevação só é sustentável quando é precedida pela prostração da alma em humildade. Aceita a nossa oração, o nosso pedido de perdão pela nossa soberba e o nosso voto de viver a partir de hoje na convicção silenciosa e poderosa do teu amor incondicional. Fortalece o nosso eu interior para que ele possa se sustentar, não pelo que os outros veem, mas pelo que tu és e fazes em nós. Que a tua paz, que excede todo o entendimento, guarde os nossos corações e as nossas mentes, agora e para sempre. Amém. Obrigado por orar conosco no momento de oração. Que Deus abençoe o seu dia. Se este momento foi importante para você, deixe o seu amém nos comentários, curta e compartilhe este vídeo para que mais pessoas sejam alcançadas por esta oração.